Pipa é uma dessas praias que virou queridinha de brasileiros e estrangeiros. Esse é um dos trechos mais lindos do litoral do Rio Grande do Norte. Aqui o mar, em vários tons de azul e verde, contrasta com falésias multicoloridas. Tem golfinhos, tartarugas, tem passeios radicais e uma cidadezinha charmosa com vida noturna bem badalada. Partiu Pipa? Meu nome é João Vitor e esse é o Tesouros do Brasil. Já estou aqui todo paramentado com o meu chapéu da Visite Rio Grande do Norte, que é a empresa de turismo aqui do estado que está apoiando nossa viagem. E estou deixando para trás Natal, porque agora seguiremos para Pipa. Uma viagem super curtinha, mais ou menos, um pouco mais de uma hora, e dizem que o lugar lá é espetacular. Estou muito ansioso. Partiu Pipa! Se você já assistiu o nosso vídeo de Natal, você sabe quem está aqui do meu lado. Esse é o Walter, da Natal Trip, que fez o nosso passeio por aqui. E ele será o responsável por mostrar Pipa pra gente. Dá mais ou menos quanto tempo pra gente chegar lá, Walter? Nós estamos falando mais ou menos 70 quilômetros, 1h10, 1h15. Só que a gente não vai só chegar lá, a gente vai passar o dia inteiro com a Natal Trip conhecendo o que há de melhor em Pipa, não é isso? Perfeito. Então partiu. Uau! A gente fez muita pesquisa antes de vir pra cá, obviamente. E eu vi várias imagens. Mas, cara, agora também tá até voltando os flashbacks da primeira vez que eu vim aqui em 2007, que eu era um moleque. A gente tá agora nas falésias de Cacimbinha. Que lugar maravilhoso! Chocado com a beleza desse lugar! Demais, você não sabe para onde apontar a câmera. Todo lugar é um mar azul maravilhoso. E o contraste com essa areia avermelhada, né? Sim, essas falésias. E o interessante aqui é que a falésia é coberta de vegetação. Eu nunca tinha visto antes assim uma praia. Nós estamos oficialmente em Pipa, na Praia do Madeiro. Então eu tô dando uma olhada aqui, porque aqui é uma falésia. São 165 degraus para chegar até na praia. E lá embaixo tem um monte de barraca, então é isso que a gente vai fazer. A Natal Trip tem um ponto de apoio aqui no Hotel Madeiro Beach, então o carro para aqui e a gente desce na escada que dá acesso à praia. Praia do Madeiro, sensacional. Mal chegamos, nem tirei a roupa ainda, já tô achando incrível. Não sei qual é a mágica do sol do Nordeste que faz a gente ficar com um bronzeado diferenciado aqui. Se você é igual a mim, que gosta de passar o dia inteiro na praia, mas faz questão de manter a pele protegida, eu tenho uma dica pra você. Eu tenho usado há algum tempo o Nivea Sun Protect Bronze. Porque além de fazer todo aquele papel de um protetor solar, aquele que a gente espera, né? Proteger nossa pele dos raios UVA, UVB e prevenir o envelhecimento precoce, ele também tem um ingrediente que estimula a produção de melanina. Ou seja, ele promove um bronzeado super natural, lindo e saudável. Ah, não pode esquecer, antes de usar, dá uma agitada boa. Passa na pele uns 15 minutinhos antes de você ir pro sol e repassa toda vez que você suar muito ou entrar no mar. Já perdi as contas de qual é o número dessa caipirinha de cajá. Thank you.
Estamos agora desvendando a vilinha de Pipa. Walter tá aqui explicando pra gente os pontos e tudo mais. E eu tô prestando muita atenção, porque hoje é um domingo, a cidade está cheia. E eu e Bruno, dá um olá aí. Pretendemos explorar e tomar umas caipirinhas por aqui. Eu já tô perguntando quais são as melhores dicas. E confia nele, viu? Depois de sair lá da Praia do Amor, a gente cruzou a cidade pra chegar aqui no Chapadão de Pipa. É um dos chapadões, aqui o chapadão final. Porque pra lá, esse daqui é o limite do distrito, mas pra lá ainda tem muita praia, o lugar é muito bonito. Outro. E o legal é que, como eu e Bruno vamos ficar mais dias aqui em Pipa, esse passeio da Natal Trip tá servindo meio que como uma viagem, de um passeio de reconhecimento. Daqui a pouco eu e Bruno já tá bolando que lugares que a gente quer voltar e passar mais tempo. E fica bem ligado com isso, tá? Porque lá em Natal vai ter vários passeios que vem aqui pra Pipa meio correndo, você vê meia dúzia de coisa e volta pra lá. A Natal Trip faz um passeio muito completo, você vem aqui, passa o dia inteiro aqui e volta pra Natal só pra dormir. Uma pausa rápida nesse vídeo, mas é pra trazer uma notícia boa. Eu já tô aqui na minha casa, no Rio de Janeiro, e acabei de bater um papo com a galera da Natal Trip e consegui descolar um desconto pra quem tá assistindo esse vídeo. Então, se você quer fazer qualquer passeio com eles pelo Rio Grande do Norte, é só você usar o cupom de desconto Tesouros do Brasil pra um descontão exclusivo. Agora, bora voltar pra essa viagem linda no Rio Grande do Norte. Depois desse tanto de paisagem maravilhosa, a gente veio fazer uma pausa pro almoço no Amor. É um restaurante que tem uma infraestrutura bem grande. Aqui tem uma piscina, tem uma galera brincando, aproveitando. Mas se você descer, aqui tem uma escadaria das falésias e você vai até a Praia do Amor, aquela que a gente mostrou um pouco antes. A estrutura é bem grande. A gente vai sentar, pedir o peixe aqui, peixe com camarão. O Bruno tá decidindo ali ainda. Mas uma coisa é certa, a caipirinha de cajá vem. Já estou virando sommelier de caipirinhas de cajá. Essa daqui, bem refrescante, feita da fruta, aprovadíssima. Nós não estamos na Bahia, mas eu pedi uma moqueca porque eu acho que praia combina com moqueca de peixe. Tudo muito gostoso, mas esse pirão tá muito saboroso. Tranquilamente, essa moqueca dava pra 3 pessoas. Outra dica: a moqueca de peixe camarão, recomendo demais. Sorvete de coco. É o que? Brownioca? Brownioca. É uma sobremesa campeã aqui, né? É, uma tapioca com um recheio tipo mousse de chocolate. E o sorvete é de coco, achei que fosse creme, é coco. Cara, que lugar delicioso.
A dica que a gente já tem, que a gente sentiu aqui, que tem vários mirantes, vai no Mirante 2, que é um dos mais bonitos, a gente adorou. Hã? Um 6. Ah, porque tem vários mirantes. Fica no Mirante 2 e chega cedo. A gente chegou 4h30, conseguiu tirar foto, voar drone, fazer as imagens e tudo mais. Deu tipo 20, 30 minutinhos depois, começou a encher. As pessoas já perguntando, tá ocupado, não tá? Mas muito legal. E esse mirante que a gente mostrou pra vocês hoje, esse pôr do sol, não é o tradicional, não é o normal do passeio da Natal Trip. Normalmente eles vão em outro lugar, mas como a gente tá fazendo um passeio privativo hoje, e vocês, nossos seguidores, estavam lá seguindo a gente no Instagram, falaram, deram essa dica pra gente, a gente seguiu a dica de vocês e deu muito certo. Obrigado. Passamos no hotel, tomamos um banho, trocamos de roupa e viemos aqui circular por Pipa, que essa é uma das graças dessa cidadezinha, porque ela tem uma rua bem movimentada. A gente tá no domingo à noite, no dia que fez sol, então a galera passa o dia na praia e depois à noite todo mundo aqui fica circulando, procurando um lugar pra tomar uma cervejinha, pra tomar uns drinks e pra jantar. Dica que tem a rua principal, que é a mais movimentada, mais bonitinha mesmo, são as vielas e os becos que partem dela. Então fica de olho, na hora que vê uma ruazinha bonitinha, pode subir. Essa daqui mesmo é a Rua do Céu, né? Tem o piso decoradinho. O paralelepípedo é todo pintado, colorido, é lindo. Falando de becos e ruelinhas, essa é definitivamente a rua mais famosa de Pipa e a mais instagramável. Essa daqui é chamada de Rua da Grécia. Essa noite pro jantar eu vou te encorajar a dar uma caminhada além um pouco do burburinho ali do centrinho de Pipa para conhecer o Exótica, que é um restaurante que abriu em 2020, um pouco antes da pandemia, e esse nome dele não é à toa, ele realmente tem referências de vários lugares diferentes, vários lugares exóticos, né, fora do Brasil. Tem referências indianas, referências do norte da África. Eu tô muito curioso porque a cozinha também reflete um pouco isso. É uma cozinha contemporânea inspirada na culinária internacional. Começamos super bem com as entradinhas, a gente comeu ostra, comeu uns dumplings de pato maravilhosos, agora estou ansioso pelos pratos principais. O lugar não é só bonito. A comida realmente é muito boa. O Bruno pediu um pato, que ele não consegue resistir. Eu comi um carré de cordeiro, também estava feito à perfeição. E aí, quando a gente achou que não dava para melhorar, a gente pediu uma sobremesa. Qual que é o nome da sobremesa, Bruno? Semifredo. Um semifredo também, um creme com bastante casca, com castanha de caju, um docinho, com salgadinho. Deliciosa experiência. Pode vir para aqui, gente, que não tem erro. Vocês já estão seguindo a gente lá no Instagram? Toda vez que a gente vai viajar, a gente compartilha primeiro lá o destino que a gente tá indo, que
é justamente para vocês darem dicas de onde comer, o que fazer, inclusive quando a gente está aqui, de mudar os nossos planos, porque a gente conta muito com essa ajuda. Eu recebi tanta dica boa de restaurantes aqui em Pipa que eu fiz um guia com os melhores. Então, se você quer receber, vai lá, segue a gente. E aí depois pede a lista por DM que eu mando para todo mundo. Pode pedir, pode mandar até pergunta sobre Pipa, que a gente responde todo mundo lá no Instagram. Bom dia! Depois de toda aquela agitação dos passeios de ontem aqui por Pipa, eu e Bruno viemos nos refugiar, nos hospedar aqui na Toca da Coruja, que é um hotel que a gente chegou ontem à noite e a gente tava assim, né, Bruno? Nossa, lindo! De a gente queixo chegou, caído! Isso tem uma iluminação especial, deixa o lugar super, super bonito. E a gente tava muito curioso para ver isso daqui. A gente tá vendo em primeira mão, junto com vocês, o hotel na Luz do Dia. Porque ele fica numa propriedade gigantesca, de 25 mil metros quadrados, e vários bangalôs afastados um do outro. Ah, e detalhe, a gente tá no centro de Pipa. Ontem, quando a gente foi dar aquele passeiozinho pela cidade, a gente só caminhou ali, saiu da beira do hotel, virou pra direita, já tava no fervo. Mas olha aqui, rapidinho, Bruno, deixa você pra trás. Está no meio da mata e é tudo construído em cima de passarelas e palafitas. O nosso bangalô. Preservaram a Mata Atlântica original que tinha aqui. O nosso bangalô fica bem afastado, foi uma paz. Mais tarde eu vou mostrar ele para vocês. Mas eles ficam afastados um do outro, assim, são bem privativos. E também aqui tem toda a infraestrutura assim de uma pousada de luxo, assim, de um hotel de luxo. Tem 3 piscinas, sauna, spa e a gente está indo agora para o café da manhã. De café da manhã, bem que o Bruno falou, realmente parece que a gente está tipo numa casa de fazenda. Tem até um fogão a lenha, ele tá preparando ali, você vai pedindo tapioca, omelete, ele prepara tudo no fogão a lenha. Agora chegando no Santuário Ecológico de Pipa, que eu vim fazer um passeio bem legal e diferente aqui na região. Vou encontrar com a Mag da Tribe Club, que vai ser a nossa guia. A gente vai fazer um passeio aqui. Ela vai contar a importância dessa área pra gente. Qual que vai ser o nosso passeio hoje, gente? Essa daqui é a Mag. Seu presente. Tá bom, eu sou a Mag, sou guia da Tribe Club, uma agência regional. Tá? A gente tem vários passeios e a gente vai fazer hoje uma trilha curta, mas que a gente vai ver os pontos mais importantes aqui do Santuário Ecológico e da geografia da região, tá bom? Então a gente vai fazer, a gente tá aqui agora. A gente vai fazer esse percurso aqui, que é o caminho do Jacu, vamos descer pela escada do Velho Castelo, vamos passar pelo Mirante da Prainha, vamos passar pelo Labirinto, vamos ir, continuar pelo Passeio da Peroba até o Mirante das Tartarugas, o Mirante dos Golfinhos. Nesse mirante a gente consegue ver toda a Praia do Madeiro. Aí vamos chegar na base do Santuário Ecológico, onde a gente tem aqui banheiro, bebedouro. Aí tem também a base do Projeto Tamar, o Museu do Projeto Tamar. E depois a gente vai descer pela escadaria do Contrabando para a Praia do Madeiro. Perfeito! Chegamos no primeiro mirante, no visual. Caraca, aqui tem uma duna e o mar, falésias. Que lindo! Música.
lindo isso, né? E a Mag estava explicando como a floresta está preservando as falésias. Nos lugares que as pessoas estão explorando, desmataram a mata, tem uns pedaços enormes caindo, está sendo tudo erodido. E muito interessante saber que isso daqui está numa propriedade privada. Isso daí que foi um cara chamava Mr. David, que veio aqui no final dos anos 80, início dos anos 90, se apaixonou por essa região e começou a comprar terras, porque ele estava vendo que as pessoas estavam desmatando bastante para poder criar animais, para poder fazer plantações. E ele se apaixonou tanto por esse lugar que ele queria preservar a Mata Atlântica. Isso daqui que a gente está vendo hoje é uma mata secundária. O que isso significa? A mata original foi desmatada e isso daqui é tudo replantado. Está agora no Mirante das Tartarugas. Conseguimos avistar algumas, mas gravar. Vou deixar para a galera do Globo Repórter, a galera da BBC, a galera da National Geographic, do Discovery Channel, porque tá impossível. Mas acredita em mim, tem tartarugas, elas são lindas. Então, aqui chegamos na base do Santuário Ecológico. Aqui temos banheiro, temos bebedouro, temos o Museu do Projeto Tamar. Uhum. A base do Projeto Tamar, um espaço para fazer um piquenique, descansar, relaxar, para continuar a trilha. Então pode trazer comida e fazer um piquenique aqui. Isso. Ótimo, muito legal. Como a Maggie estava falando, é que é a base do Projeto Tamar, que é um projeto de preservação das tartarugas marinhas. E aqui nessa região de Pipa é muito importante preservar, porque tem muitos ninhos das tartarugas pente. Na verdade, o lugar que mais tem no Brasil é essa desova das tartarugas pente. Adorei essa parte aqui do Museu Tamar, porque você está vendo aqui 5 cascos de tartarugas, né? No total, no mundo, tem 7 espécies e você encontra 5 delas aqui no Brasil. Olha que bacana! E são enormes! Sabe a Praia do Madeiro que a gente foi ontem? A gente gostou tanto que resolvemos voltar pra lá. Então a gente nem vai fazer o passeio completo com a Mag, porque ela vai deixar a gente ali na escadaria pra descer. Mas fiquem ligados que a Trieb tem muitos outros passeios. Tem passeio de 4x4 pelas praias do sul, tem passeio de bicicleta, tem trilhas mais completas até aqui dentro do santuário. Vou deixar aqui o contato deles, entra lá, dá uma futucada e quando você estiver aqui pela região, faça passeios com eles. Muito obrigado, Mag! Foi ótimo! Um prazer! Esperamos pra outros passeios. Sim, sim, voltaremos. Hoje a gente voltou pro Madeiro para curtir com mais calma, a gente vai almoçar aqui. O sol tá muito mais forte, o dia tá mais claro, tá lindo e o mar tá bem tranquilo também. Vai ser um dia maravilhoso. Sou um garoto de hábitos, ontem eu amei a caipirinha de cajá, pedi mais uma hoje. Continua deliciosa, tá de parabéns, galera. Saúde, perdi as contas de qual o número dessa minha caipirinha de cajá já nessa viagem pro Rio Grande do Norte. E ainda terão muitas. Gente, o mar aqui é muito perfeito, porque é quentinho, não é muito agitado igual do Rio de Janeiro. E a nossa guia Mag estava explicando que ele fica com a cor assim, tá a cor linda, mas tá meio turvo, porque a gente não tá no verãozão ainda. Ela teve muita chuva, muito vento, faz a água ficar mais mexida. Que no verãozão a água fica cristalina aqui. Lindo. Madeiro tem um restaurante aqui na barraca. A gente já pediu o almoço para comer ali no segundo andar com vista para o mar, mas a entradinha a gente vai comer aqui na beira d'água. Provado? Uhum. É o ceviche nordestino deles, né? Porque tem manga, não é isso? Tem manga misturado com peixe e o ceviche tradicional, né? Muito bom mesmo. Combina demais com essa prainha aqui. Adoro polvo grelhado dessa forma, porque a ponta dos tentáculos sempre
torradinhos, nossa, é a melhor parte. Vocês gostam de polvo também? Conta pra gente o que vocês costumam comer na praia quando vocês vêm pra um lugar assim. Bruno foi de polvo e eu fui de peixinho na chapa com uma farofa de com castanha e bacon, muito bom. Voltando da praia, deixa eu apresentar pra vocês o nosso quarto. É um bangalô que parece uma casinha de fazenda. Quer dizer, uma casinha não, uma casona. Aqui você chega, já tem um varandão e tem uma rede em cada lado. E aqui dentro temos esse quarto, tem um pé direito super alto, vários móveis. Quando eu falei que parecia uma casa de fazenda, é porque realmente parece uma casa de fazenda. Também tem muito artesanato local, muita arte popular. Eu achei bem regional e lindo. Aqui no fundo temos um banheiro muito bonito, com lavatório duplo. O banheiro é dividido em duas partes. Tem um chuveiro duplo, então é super romântico. Na verdade, esse hotel todo é muito romântico. E aqui fora... Aí, vem, Bruno. Consegue espremer aí? Deu certo? Temos uma banheira no lado externo. A gente não usou ainda, mas acho que usaremos. Incrível esse quarto, né? Incrível esse hotel inteiro. Gente que quando viaja, gosta de dormir até tarde. Eu gosto de acordar bem cedo, especialmente quando estou num hotel como esse, para aproveitar bastante. Mas eu tenho uma boa notícia. Aqui eles servem o café da manhã até meio-dia, então se você quiser dormir bastante, tá liberado. Estamos chegando agora aqui na Praia do Centro. Tem esse nome justamente porque ela fica bem no centro, no Vucu Vucu aqui de Pipa. E é daqui que saem a maioria dos passeios. A gente vai fazer um passeio agora que é o mais procurado. Quando você tá andando por Pipa, você vê que tem um monte de golfinho espalhado para todo lado, nas logos e tudo mais. Porque esse é o passeio que a gente vai fazer lá na Baía dos Golfinhos para tentar avistar esses golfinhos. Enquanto a gente aguarda para embarcar na nossa lancha para ir lá ver os golfinhos, eu queria muito agradecer a Preserve Pipa, que é um movimento de empresários aqui da região que estão sempre promovendo várias ações de sustentabilidade, de turismo sustentável. Muito obrigado pelo apoio de vocês. De tentar avistar os golfinhos, mas não é uma tarefa fácil. Eu sempre falo isso pra vocês. Eu dou muitos créditos pra galera do Discovery Channel, da National Geographic, porque avistar bicho já é difícil. Filmar é mais difícil ainda. Do mergulho, a gente tá vendo a Praia do Madeiro agora de outro ângulo. Pronto, finalizamos o passeio. É um passeio curto, né? Dá mais ou menos uns 50 minutos. E como sempre, depende muito das condições do mar. Hoje o mar não estava muito tranquilo,
O Bruno tem facilidade de enjoar, ele já até tomou remedinho antes de vir, né? Eu sempre enjoo em passeio de barco, então eu só tomo remédio, sou prevenido. Mas isso varia muito, mas eu super indico, o visual é maravilhoso. E ver golfinho mesmo. Conhecer uma praia nova hoje que fica fora do centrinho lá de Pipa, não dá pra vir a pé, mas a Toca da Coruja tem um transporte que traz os hóspedes até aqui, chama Bar da Praia, e ele fica na Praia das Minas, que é uma praia mais aberta. Então o gostoso de vir aqui é quando a maré tá um pouco mais baixa, que ela tem umas pedras que formam piscinas naturais. A gente vai ficar por aqui curtindo e almoçar hoje aqui. Paz, que é esse lugar. Uau! Passeio que também é super procurado, que é o de quadriciclo. É a segunda vez que eu estou pilotando um, demorei um tempinho ali para lembrar, mas é super rápido, você pega o jeito. A gente vai conhecer uma parte mais pro sul de Pipa agora. E aí, Bruno, como é que tá pilotar o quadri? Tranquilo até agora, umas derrapadinhas assim pra dar emoção, mas tudo bem. E eu tô pilotando o drone, gente, por isso, essa foi a divisão de trabalhos. A volta eu vou de madame lá atrás e o João vai pilotando. O sol resolveu dar uma sumida, mas o visual continua impressionante. Aqui a gente tá conseguindo ver todas essas praias que a gente viu, só daquele outro ângulo, agora de um ângulo diferente. Lindo, lindo. Passeio maneiro. O Bruno foi pilotando na ida e eu vim pilotando na volta. Cara, o maior inimigo do meu topete é esse capacete. Mas sério, muito, muito bacana o passeio. Recomendo demais. O Júlio foi o nosso guia e instrutor. Deu as manhas pro Bruno, deu as manhas pra mim. Eu me senti super seguro. Recomendo muito, muito, muito. Nossa última noite aqui em Pipa, já estou ficando com um pouco de saudade e a gente está indo para o nosso último jantar na cidade. Só que dessa vez a gente nem vai precisar de ir muito longe, porque a gente vai jantar no restaurante Oca da Toca, que é um dos melhores aqui da cidade, que dizem que mistura um pouco ingredientes regionais com a culinária contemporânea. Esqueceu de falar que o restaurante está aberto para quem não é hóspede. É o restaurante mais romântico aqui de Pipa. Então, se você está vindo para fazer uma celebração, alguma coisa especial, faz uma reserva, porque as mesas aqui embaixo das árvores são as mais disputadas.
eu vou confessar pra vocês que eu não sou muito sobremesa, o Bruno que é de sobremesa, mas depois de um jantar desse, depois de algumas dicas que me falaram que as sobremesas daqui eram incríveis, a gente pediu. O Bruno veio com um petit gâteau de doce de leite com calda de maracujá e vinha uma tarte de chocolate com calda de chocolate, muito chocolate. Tá gostoso o seu? O meu tá muito bom. Bem chocolatudo, assim, chocolate, muito chocolate. Quer trocar? Não. Essas gotinhas são cítricas. Bom, e o sorvete também é de coco, com muito coco. Ai, ai. Não estou psicologicamente preparado para deixar esse hotel e essa cidade. Mas antes da gente ir embora, eu queria muito agradecer todo mundo que tornou esse vídeo possível. Toda a galera que nos apoiou por aqui. Os parceiros, a turma do Visite Rio Grande do Norte, a galera do Preserve Pipa. Muito, muito obrigado. Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo separadinho todos os parceiros que a gente fez. Então, se você tiver alguma dúvida, é só você aqui embaixo clicar. Fica ligado que ainda tem muita viagem aqui pelo Rio Grande do Norte. Meu nome é João Vitor e esse foi o Tesouros do Brasil e Pipa. Até o próximo destino.